Será que não teria um jeito da gente desenvolver tecnologias punks e libertárias? Pois é, tecnologias criadas e desenvolvidas fora desse contexto terrorista do consumo tecnológico. Eu só sei que, com conhecimentos precários da técnica e uso de tudo isso que está aí à mão, não tem outro horizonte a não ser esse em que nós vivemos como reféns do que esse tal de mercado nos dita. Ou seja, reféns de qual tipo de celular e computadores usar, de qual sistema operacional e quais programas instalar, da necessidade de termos hidrelétricas que destroem ecossistemas inteiros, para quê? Para recarregar e alimentar essas maravilhosas máquinas que tanto usamos. Mas e se a gente fizesse um experimento? Não qualquer um, mas um experimento punk mesmo. Por que a gente não toma de assalto toda essa tecnologia, técnica e conhecimento? Por que a gente não faz uma tecnologia reversa como um processo geracional de alcance e de liberdades? Por onde começar? Pode ser, então, mais a coisa hack do que a coisa punk, entende? Mas eu tenho uma ideia de punk. Se o punk traz uma coisa nova para essa história de contracultura, de juventude, eu acho que precisamos lembrar quando acontece, não? E acontece exatamente depois dos anos 60, quando a cena política mundial muda muito. As pessoas se sentiam decepcionadas com todas as estratégias radicais de esquerda. A política vira de política mais tradicional de guerra de classes, marxista, organizada pelas ideias. As pessoas começam a fragmentar procurando o tipo de pós-modernismo de política, em realidade. Em vez de uma grande teoria, em vez disso, começam vários pacotes, várias zonas diferentes de explorações. O punk chegou neste momento. Além disso, o punk é o primeiro desses movimentos culturais, juventude, que nega um tipo de hierarquia de classe. É um jeito diferente do que é hoje. Os outros movimentos políticos, ainda tem uma coisa de trabalhista. E também, se você pensa sobre os hippies têm um jeito que é um pouco aristocrático mesmo, não? Pode ver nos movimentos políticos da conceptualização antes, a continuação destas ideias de classe, da classe trabalhista, organizada de um jeito, aristocracia, individualismo aristocrático. É que o punk faz um tipo de negação desta situação, criar uma ideia de uma força, energia, pode ser violenta, pode ser de raiva, que sugere é derrubar esta hierarquia de classes.
É que é o punk, que é o punk? Punk classe trabalhista, mais ou menos. Mas o punk é individualista, mais ou menos. Punk é este modelo que atua o momento hippie, pode falar contínuo. O punk é uma energia que quase destrói isso. Mas claro, também faz parte desta outra fragmentação que foi acontecendo nos anos 70. Por que isso é importante para esta ideia de hacker do punk? Porque assim, até você pode falar nos anos 60, a tecnologia fica ligada muito com a organização de sociedade que pensamos sobre as pessoas de tecnologia, de engenheiro, faz parte de sistema industrial, faz parte de complexo militar industrial. Por quê? Porque afinal, tecnologia vem do sistema. Desde o início da época de industrialização, o capitalismo moderno surgia como industrialização. Por quê? Porque uma fábrica, uma máquina de vapor é uma coisa cara. Você precisa, em realidade, o capitalismo surgia como essas inovações financeiras, econômicas, entende? A nossa sociedade tecnológica surgia como isso. Desde o início do século XIX, pode falar até nos anos 50, nós podemos pensar exatamente como um modelo quase romântico, dos românticos, poetas românticos do início do século XIX, que faz um dicotomia, uma polarização entre a tecnologia no lado de poder. É quem trabalha é esmagado pela tecnologia, é uma vítima de tecnologia. Esse é o modelo desde o século XIX. Em realidade, no final dos anos 60, você tem um movimento tecnológico quando algumas partes de hippies, as pessoas, começam a tentar negar isso, rejeitar isso. Você tem pessoas como Stuart Brand, por exemplo, o cara que criou o Whole Earth Catalog, que foi promovendo a ideia que a tecnologia é uma coisa individualística, uma coisa que podemos falar é dar um empoderamento individual. É isso, afinal, você tem a surgir de Silicon Valley, você tem a surgir deste movimento de editores, do Apple, de Microsoft, do computador pessoal, PC. Eles seguiam esta coisa dos hippies anos 60. Mas os punks também têm esta coisa para negar esta hierarquia de classes. Chegamos aos cyberpunks, né? O William Gibson fala esta frase que é a frase mais importante dessa história, um jeito que o horror encontra sua própria utilização. And the street finds its own use for things. Mas que é isso? Isso é um manifesto quase, que é todo mundo não perceber a tecnologia vira tão barato, tão integrado. A tecnologia começa uma nova vida. Uma vida que era não como foi projetada pelo sistema industrial, mas como as pessoas começam a utilizar. É o movimento punk que dá muito enfatizado este ideal de DIY, né? Do it yourself. Que significa que nós podemos fazer nossa própria mídia. Nós podemos fazer nossa própria célula de música, nossa própria célula de... Podemos fazer nossos próprios zines, revistas, nossa própria... Surgiu muito da época punk esta ideia que uma insurgência contra o sistema de mídia, uma insurgência com várias outras coisas. É claro, quando nós chegamos no cyberpunk, o que aconteceu foi exatamente uma síntese entre esta ideia de uma insurgência de povo, junto com a ideia que a tecnologia pode ser um ferramenta individual. Que o punk não é só uma insurgência de base, tipo como era anteriormente. Foi uma coisa que nega mesmo a ideia do Iraque. Não cabe dentro destes estereótipos class. Trocando a ideia aqui, né, que a gente tava conversando, né, aguçando aqui os sentidos e as ideias, memórias. O começo, assim, né, de onde veio toda essa ideia até gerar o evento, né, o Simbionte.
que a gente estava pensando mesmo, que começou a partir de a gente ter tido essa inicialização no esquema punk mesmo, né? Mas punk do sentido assim, da atitude, do onde que a gente, o meio que andava, das ideias que trocava. Aí daí montamos a banda, né? A banda chegou breve. E a partir daí, de estar na banda e estar como a ideia de escrever as letras, a ideia de escrever letras protesto, né? Falando de uma maneira mais sarcástica, né? Usando uma parte mais cômica e tal, né? Com as histórias em quadrinhos, né? Pegar essa ideia de linguagem de protesto e sempre estar pensando em criar novos mundos, novas histórias, né? Ligado com a literatura, a filosofia. E no começo era a descoberta de coisas tecnológicas, né? Eu entrando na área de desenvolvimento de software, né? Programação, via mais ou menos o mundo que se cercava ao redor disso, eu falava, porra, nem é legal. A partir de outras literaturas, como lendo coisas como William Gibson, né? Bruce Stern, o filósofo Pierre Lévy com o livro Cybercultura, Inteligência Coletiva, Aves do Conhecimento, foi dando uns cliques, falar, existe uma usabilidade para a tecnologia muito mais interessante do que essa que você está aqui na universidade, ciência da computação, e sendo que a infraestrutura estava ali, né, em rolo de descoberta, mas a usabilidade dessa infraestrutura era muito ligado ao mercadológico, muito corporativo, tal. E aí com as ideias aí, com encontros com a galera da filosofia, né? A partir desse amadurecimento, desse conhecimento, outras histórias, a gente começou a pensar de começar a fazer algumas coisas, mas não existia uma galera ou um movimento que representasse esse tipo de coisa. A gente encontrava com a galera assim, a ver com literatura de ficção científica. Do outro lado estava a galera narco, tinha uns encontros ligados a sci-fi, né, literatura, ficção científica, a gente tinha contato e a ideia de também ligado muito ao movimento anarco, né, com a galera de vários grupos das bandas mesmo, a comunicação entre redes era feita por cine, né, não existia redes sociais, né, não era... Aí já existia a internet, mas era uma coisa mais restrita, né? E aí começou a descobrir a infraestrutura da internet, né? As possibilidades que rolavam, então, e a literatura cyberpunk. E aí rolou uns cliques, uma explosão, e eu falava assim, puta, temos que criar outros universos aí, né? E a ideia de um papel em branco na sua frente, você começar a pensar nas ideias, né? Aí a gente não conhecia galeras que estavam ligadas a esse movimento, ou se existia movimento, ou sabe, cultura, mas a partir daí ele falou assim, pô, vamos fazer um evento, quem sabe se a galera aparece aí, né? Quem sabe se a galera aparece. E aí deu outro toque, né? Começamos a pensar na ideia assim, de mais ou menos falar e trocar ideia sobre as coisas que a gente estava pesquisando, né? Que tinha já ligado a onda de hackerismo, né? Transformação da cybercultura, transformação das cidades, né? Cotidiano, dos outros questionamentos contra a cultura e essa forma politizada de tentar encontrar da tecnologia uma maneira mais politizada de ação, né? E daí a gente começou a bolar a ideia, né, com o evento Cilionte, pensando nas possibilidades, assim, a gente, pô, tem esse espaço, né, que era o espaço cultural 508 Sul, e a partir desse espaço vamos pensar nas possibilidades que existem aqui, né, e pirar, né, que era essa a ideia. Ficou meio constituído o evento de a gente desenvolver umas palestras e fomentar uns debates nessa área mesmo, assim, de hackerismo, criptografia, a ideia de cybercultura. E aí, demos um toque e fomos trocando ideia com galera que
estava a fim de somar nessa história arte, tecnologia. Então, numa sala rolava música experimental, na outra os debates e aproveitando o ambiente rolando algumas instalações de performance com arte e tecnologia. E aí, essa galera que a gente estava esperando chegar, até chegou uma galera, foi trocando uma ideia, e aí foi despertando uma ideia de cena que nunca existiu, né? E, na verdade, não é que se constituiu uma cena, mas foi um despertar para gerar outros diálogos, outras ideias. É. E aí, isso é tipo uma memória revolucionária que aguça as intrigas e convida você para o pai. Se eu for falar dos meus primórdios, eu posso dizer o seguinte: quando eu era criança, passava as férias em São Paulo, eu, minha mãe, meu irmão, a galera toda, passava ali na Praça da República. Engraçado que a gente via os punks ali, tudo espalhado. E aí, na minha cabeça, eu achava que aqueles punks também tinham pais e mães punks. Eu imaginava como se fosse uma família mesmo e tal. E aí eu ficava pensando, como é que será que são os punks velhos, os punks velhas, a galera envelhecendo, punk. E aquilo ficou na minha cabeça por anos. Até a minha adolescência, quando eu conheci os primeiros punks, que pertinho aqui no Guará. E aí aquele moleque, ele andava de skate, aí via aqueles punks, já começou a fazer amizade. Aí tinha uma casa de um amigo nosso que rolava showzinho direto, todo final de semana. Tinha os punks que se reunia lá. E aí eu fui entrando, conheci algum, conheci um aqui, outro ali. A gente montou a primeira banda, inclusive eu toquei baixo, e o baixo que eu tinha era uma guitarra. A gente meio que fez uma gambiarra e aí transformou ele num baixo. Foi horrível, mas muito legal o som, assim, pra uma banda punk. Então nesse momento eu comecei a ter contato com o movimento punk. E aí os punks que estavam próximos de mim, eles tinham muitos zines bem legais, assim, com temas anarquistas. E aí foi quando eu comecei a ler esse material todo. Eu digo que foi uma leitura fundadora de todo o meu processo político, existencial, porque desde então nada que eu fiz foi fora desse horizonte, com essa energia punk e com esse horizonte organizacional também, anarquista. Tanto que depois de tocar essa banda, eu também comecei a fazer zines, só que era um zine de humor que acabei abandonando, porque esse humor que tinha lá, ele era desse humor adolescente, altamente questionável, essa coisa do, né, ser moleque, aquelas piadinhas homofóbicas, macho histórico. Isso acaba influenciando. Ainda bem que eu tinha essa literatura mais contestatória, serviu como base para eu repensar isso que eu tava fazendo. Então esse zine eu abandonei e aí fui montar uma outra banda, que eu queria fazer umas letras mais ácidas, mais interessantes, assim. E essa banda foi A Vaca Todo Brejo, onde a gente usava a ironia, o sarcasmo, assim, um pouco ao estilo Dead Kennedys. E aí, no processo, eu já tava com uma postura punk e anarquista já se consolidando. E aí eu posso dizer que entra a situação hacker ou pirata nesse sentido, que a gente vem trabalhando no âmbito da tecnologia, da cópia, do compartilhamento. Foi que em 99 eu não tinha computador, não tinha internet, mas eu via aquela coisa, um processo que eu poderia utilizar ao favor dessa minha postura política. Foi aí que eu criei a Eletropunks. A Eletropunk foi fantástica. Ela funcionou por vários anos com esses disquetes coloridos. Que o processo era muito simples. Eu ia em um desses supermercados famosos aí, e aí simplesmente eu achava as caixinhas desses disquetes e metia dentro do bolso, dentro da blusa e tal. Isso era a fonte. Aí o que eu fazia com isso? Eu ia numa lan house, que era bem interessante, porque também era uma situação coletiva, pagava horas, você não precisava ter computador, nem internet, em casa. E aí eu vasculhava a internet inteira, buscando textos, imagens e esse tipo de coisa. E aí juntava tudo nesses disquetes. E aí circulava, fazia circular. E aí eu fazia uma espécie de manual de instrução do disquete, era pra você pegar ele, ir numa lan house, imprimir os textos que você quisesse e tal, pra servir como base pra você fazer seu zine. E aí, depois que você fizesse isso, você podia pegar esse mesmo disquete e circular pra galera.
Então eu circulava nos meios, nos showzinhos que eu vendia livro anarquista também, eu distribuía esses disquetes, movimentava um pouco essa cena, um pouco eletrônica, eu brinco esse eletropunk e tal por causa disso. O segundo momento da Eletropunks foi que eu migrei dos disquetes para os CDs. E esses CDs tinham mais texto, só que eu acrescentava ainda programas de código aberto, software livre. Fazer um uso mais libertário da tecnologia. Feito isso, foi legal porque ainda tinha uma certa desconfiança da galera, porque claro, né, usar a tecnologia no momento em que ela está nascendo, né, geralmente ela aparece como sendo um consumo puro e simples, a necessidade de você ter um computador. Quando eu criei a Eletropunks, era pensar essa postura política com esse veio punk, anarquista, fazendo uso da ferramenta. Depois da Eletropunks, aí eu também criei uma espécie de editora autônoma de faça você mesmo. Aí eu chamei ela de Distúrbio. Distúrbio era uma edição impressa onde eu só publicava manual. Então é manual de ação direta, igual esse aqui. Às vezes manual de o que você deve fazer numa manifestação, como se proceder. Só que aí comecei a vender por preços que a pessoa, quanto que ela quisesse dar e tal, trocava também. E aí ele também vinha com os disquetes e alguns com CDs. Então, por exemplo, eu tinha contato com o pessoal sci-fi. E aí, como é que eu poderia contribuir com o pessoal da ficção científica? Aí eu fui procurar, fiz pesquisa sobre aquela literatura cyberpunk, que era interessante, e que tinha um pouco isso, que era um pouco essa coisa narconerd, nerdpunk, porque são duas figuras interessantes, porque um tem uma veia mais atenta às tecnologias de informação, e o outro tem uma situação mais política, de rua, e assim por diante. Essa troca cria situações interessantes e impensáveis até então, anarco-hacktivismo. Três figuras, a figura punk, a figura anarquista e a figura do hacker. E aí essa triangulação que é as coordenadas que eu agora estou mirando esse horizonte. Nesse sentido, eu não parei de fazer zine, o Ruídos em Ruína, que eu fazia uns pequenos manifestos. Você abriu o zine, você tem, que é uma brincadeira, que é um pôster colecionável. Depois, o meu zine mais atual é o Hackstenzi. E ele também já tem uma coisa mais profunda, porque já tem uns textos mais punk, mais anarquistas, diretamente sobre o uso da tecnologia. E ele também funciona no meio como uma espécie de mapeamento de toda a ferramenta livre que você tem. Disponível hoje, claro, né, 2016. Todo o uso de tecnologia que você precisar, você tem a alternativa de software livre. Você não precisa estar refém desses softwares proprietários e tal, né? Então você pode fazer essa opção mais libertária também no uso da tecnologia. Bom, eu acho que é isso, né? Eu não lembro nem quando, nem por que eu comecei, mas eu lembro que tinha uma inquietação de aceitar essa pré-programação social que a gente vive. Apesar de a gente estar numa sociedade que é bastante fragmentada, que é tribalizada, né? Que é o que a gente vive hoje, tem vários segmentos, várias tribos, várias pessoas diferentes, mas ainda assim existia antes, talvez mais do que hoje, uma obrigação de se enquadrar, né? Numa determinada situação. E nem o fato de ter que se enquadrar que me incomodava tanto, né? Me incomodava esse pensamento de você se acomodar. Tipo, sempre alguém vai obrigar, sempre alguém vai querer, sempre alguém vai achar mais confortável que você se enquadre, né? Tem a possibilidade de te controlar. E isso eu acho normal que aconteça no mundo moderno. O que eu acho que é muito inquietante é você se render a isso. Então, minha inquietação começou com a necessidade de não me render a isso, né? De ampliar as coisas, de pensar em coisas diferentes, de fazer coisas diferentes. Não teve, assim, uma virada, né? Teve um momento que eu li alguma coisa que me falou, a partir de agora eu vou seguir essa determinada filosofia, mas eu entendia que meu lugar no mundo não era no lado dos acomodados, né? Era no lado de alguém que tinha sempre uma enorme interrogação aí. E o punk, esse movimento e toda a concepção estética que tem, né, ao redor do punk, que veio depois dele, que foi influenciado por ele, foi muito importante porque ajuda a você perceber
que existe a possibilidade, existe brecha para você provocar uma ruptura em alguma convenção social, seja no processo educacional, seja no processo de trabalho, no seu cotidiano, nas suas relações sociais. E aí começa toda a história, né? É encontrar essas brechas aí de você conseguir promover essas anti-ações, né? Anticoncepções. Isso é que eu acho mais bacana, em que esse é o processo que eu acho que é natural. O software livre, o veganismo, todos aparecem exatamente na ruptura com essa prática tradicional, né? É um movimento que é uma estética mesmo, contra esse modo de produção que é exploratório e destruidor. Ele começou de várias vertentes, mas o importante que ele traz mesmo na sua filosofia é a possibilidade de você resgatar a sua criatividade de construção dos processos relacionados ao software, da possibilidade de intervenção. E contra esse modelo de negócio, que vale mais a pena você explorar o lucro do que a inovação e a criatividade. Que é a mesma questão das patentes, né? É muito mais fácil entender que você fechar um processo impede que outras pessoas possam explorar, então impede que aquela determinada situação seja melhorada. E a questão do software é a mesma coisa. A exploração da indústria em criar dificuldades e criar soluções, e esse é o processo ali de exploração, de inovação que o mercado coloca, né? No software livre tem uma outra pegada, que é o fato das pessoas conseguirem contribuir de uma maneira que o processo fica muito mais acelerado e que você tem intervenções diversificadas que tem olhares que não são só o lucro, que são melhoria da qualidade de vida, da justiça social, da própria tecnologia mesmo. Então isso é uma coisa legal. Esse movimento de ficção científica, né? Muitos filmes, quadrinhos, super-heróis, nave espacial. As pessoas tinham um desejo de desenvolver coisas para o futuro, né? As pessoas imaginavam um futuro tecnológico, um futuro habitado por máquinas e tecnologias. E as pessoas se esforçavam em desenvolver essas coisas, né? E criou, assim, um movimento de faça você mesmo, que é um movimento hacker, né? Aprender, mexer com telecomunicações, programar, mexer com software, fazer jogos, né? Não teve um movimento da robótica ou do que viria a ser, né, a robótica. Mas aí, no mesmo caminho que as pessoas estavam seguindo para fazer, né, para ter essa criatividade, as empresas também estavam, porque aquilo era um mercado a ser explorado. Então, as empresas meio que captaram qual que eram esses desejos futuristas, né? E encaixotaram isso em objetos que podiam ser consumidos, que era muito mais fácil ser consumido que ser criar, né? O movimento hacker veio nessa contracultura aí, nessa cultura de resistência, para provar que a gente pode fazer por nós mesmos, né? O hacker ativismo, para mim, é conseguir quebrar essa simplicidade direcionada, né? De produção. Assim, desde que a gente faz, você só precisa se preocupar em consumir. Na verdade, você nem sabe o que você está consumindo, né? Porque você está seguindo ali um padrão de moda, né, de aparência, e você está consumindo a aparência, você está consumindo a parte mais superficial da tecnologia. E a gente sofreu esse processo de emburrecimento porque o desenvolvimento tecnológico, aquela corrida tecnológica, ficou submissa ao mercado. Isso foi um prejuízo enorme, né? De um hacker space, ela vem de uma necessidade de você ter uma brecha ali, né? Na convenção social. É um lugar apartidário, um lugar que tem um desenvolvimento meio que próprio ali, né? Então, é meio difícil, porque não é só um espaço para fazer experimentações. É um espaço para colocar em prática uma coisa que muito provavelmente no futuro vai ser ilegal, porque tá ali estudando meios e formas e com a plena convicção de que aquela filosofia do fazer, ela é muito mais benéfica para a sociedade do que a filosofia que a gente encontra do lado de fora ali. Que é, a forma como se enxerga as coisas ali dentro, ela é muito
muito mais benéfica, né, para todo o processo de desenvolvimento da sociedade, do indivíduo, da formação, da educação. É emancipadora e soberana, é autônomo. E isso mais tarde vai ser uma grande ameaça, né? Hoje ninguém está dando muita importância à questão do hackerspace. As pessoas estão em outros movimentos que estão acontecendo agora pelo mundo, né? E o potencial do hackerspace, eu acho que é realmente aplicar essa soberania, essa autonomia, essa contra-hegemonia ali na prática. As normas que regem, que estão ali dentro do hackerspace, não são as normas do mercado, são uma ética de solidariedade, de generosidade intelectual. É um espaço que você não vai consumir, você vai criar. Né? Então isso aqui é um hackerspace. Stop me, but you can't stop us. Pois é, rastros de nossos experimentos punks e anarquistas com a técnica e o conhecimento. Sim, a gente já tomou de assalto a tecnologia, a gente já começou faz tempo.